A situação humanitária está cada vez mais insustentável no Iémen. A Cruz Vermelha Internacional classifica a situação de catástrofe. Calcula-se que mais de 560 pessoas, na maioria crianças, tenham morrido desde o início do conflito, em março. A Cruz Vermelha espera enviar hoje para Sanaa um avião com 16 toneladas de material médico e outro amanhã com 32 toneladas. A porta-voz regional da organização afirma que os hospitais estão sobrecarregados e que são incapazes de cuidar de um número tão grande de feridos. Diz ainda que há cadáveres nas ruas, pois as famílias são incapazes de enterrá-los de maneira adequada. Os combates continuam em Aden, o principal porto marítimo do país, entre os rebeldes Houthis e as forças que apoiam o presidente deposto, Abd Rabu Mansour Hadi. A Liga Árabe, liderada pela Arábia Saudita, continua a bombardear as posições dos insurgentes. A Rússia já apelou para que se faça uma pausa nos raids aéreos, de modo a que se possa ajudar a população.